dia chega um moço na casa de um fazendeiro, à procura de um emprego pra ganhar algum dinheiro. Respondeu o capataz: precisamos de um vaqueiro. Mas preste bem atenção, é ordem do meu patrão fazer um teste primeiro. Entre pra dentro, seu moço, capataz foi educado. Pode dormir por aqui que o jantar tá preparado.